E olha, no último domingo, chegou ao fim o estado de emergência em saúde pública de importância nacional decretado em função da pandemia de Covid no Brasil. Sobre o assunto, eu volto a chamar a nossa repórter Aline Aragão, que traz mais informações. Olha, graças a Deus, né, Aline? A gente saiu daquele sufoco, vivemos dias difíceis e a gente saiu então do estado de emergência. Notícia boa, é com você as informações. Eu vejo que você está no Parque Governador Augusto Franco, é isso? Isso mesmo, Tamires. Durante a pandemia, esse ponto aqui, esse local ficou bastante conhecido nas nossas entradas, que a gente fazia várias vezes aqui, mostrando a procura pela vacina, né? O começo da vacina lá, logo depois que iniciada a pandemia. E quando veio essa informação sobre o fim dessa situação de emergência, acabou. A gente já tinha falado sobre esse assunto, agora entrou em vigor, como você disse, no domingo, mas lá no mês passado, quando o Ministério da Saúde anunciou esse fim da emergência sanitária, muita gente se confundiu, falou: ah, será que acabou a pandemia? Não, não acabou a pandemia, não. Ah, em Sergipe, a gente agora está numa situação mais confortável, como você falou, com redução de números de casos, redução de número de mortes. É um cenário em todo o país. Aqui a gente já não usa mais máscara, porque a gente, toda vez que entrava aqui no parque, entrava de máscara. Em todos os outros lugares, a gente já não tem mais essa obrigatoriedade aqui em nosso estado. E para entender melhor essa situação, eu vou conversar agora com a secretária municipal da Saúde de Aracaju, Vanesca Barbosa, primeiro para entender o que é essa situação de emergência sanitária. A gente não tem mais ela, mas eu queria que a senhora explicasse para o nosso telespectador o que é essa situação de emergência. Bom dia. Bom dia, Aline. Bom dia, Tamires. A situação de emergência em saúde pública é a situação em que há a necessidade de que o setor público, principalmente, ele contrate de forma menos burocrática. Então, o que é que facilitou? Então, todos os processos de aquisição de equipamentos, de contratação de serviços, de ampliação de leitos, ele necessita ter um contrato por detrás. E esses contratos, normalmente, eles demoram algum tempo, né, para que eles sejam realizados. Com a declaração de emergência em saúde pública e com a emissão de uma lei pelo governo federal que permitia que a gente pudesse contratar de forma menos burocrática, esse tempo era reduzido, justamente em virtude da emergência que nós estávamos vivendo, onde as pessoas estavam se contaminando, necessitando de atendimento, e não dava para que a gente continuasse fazendo as licitações nos períodos normais, durando aí 120 dias, 180 dias. Então, havia uma necessidade de que você contratasse de forma mais rápida. Com o cancelamento dessa emergência em saúde pública, que foi anunciado pelo ministro no mês passado, completou exatamente 30 dias esse domingo. Então, a gente não pode mais contratar dessa forma, né? As contratações devem ser feitas sempre por licitação, e aí você tem um prazo para fazer licitações. Então, aqueles contratos que foram feitos com base nessa lei, à medida que eles forem terminando, tem que ser feito licitação, caso se tenha necessidade de se manter aqueles serviços que foram contratados. No caso do município de Aracaju, o impacto ele não foi grande, porque a gente já vinha se preparando. Então, a gente já vinha fazendo um planejamento com a queda do número de casos desde o finalzinho ali do mês de janeiro, fevereiro, com a passagem aqui da circulação do vírus da Ômicron. A gente começou a se preparar e a gente começou aí substituindo o nosso pessoal que tinha sido contratado com base nessa lei pelas pessoas do processo seletivo que nós tínhamos feito em 2020. Os contratos, à medida que foram acabando, nós não fomos refazendo novos contratos, e aqueles que havia necessidade de se manter, nós já iniciamos processos de licitação. Enfim, nós não sofremos muitos impactos, mas o impacto maior é na velocidade em que você adquire os serviços, em que você contrata, em que você adquire equipamentos. É uma situação que afeta a administração dos municípios, dos estados, e nesse momento, Aracaju, como a senhora trouxe para a gente, se preparou para esse momento, para o fim dessa emergência sanitária, então não vai sofrer muito impacto, não vai ter muita mudança, mas eu já vou adiantar para o nosso telespectador que uma das mudanças que devem ocorrer é a retirada desse ponto aqui de vacinação, o drive-thru, né, aqui do Parque Governador Augusto Franco. Perfeito. Para que os municípios não sofram o impacto, né, do cancelamento dessa emergência de saúde pública, é necessário que eles realmente se planejem. Se planejem, observem o seu cenário epidemiológico, como a gente tem observado aqui em Aracaju, e possam ir reduzindo seus serviços à medida que for havendo a necessidade de redução. Por exemplo, como você mesma citou, aqui no drive-thru a gente tem hoje uma média de 50 pessoas se vacinando diariamente. Então,
já não há mais a necessidade de mantermos esse local como ponto de vacinação durante todos os dias, o turno da manhã. Então a gente já vai começar a pensar, já estamos levantando esses dados, para que possamos pensar em começar a tirar esse ponto de vacinação, já que nós temos demais pontos de vacinação. Temos 45 unidades básicas, temos 3 shoppings ainda vacinando e ainda temos um carro da vacina. Então, os municípios já devem começar a observar aqueles serviços que não são mais necessários manterem da forma como eles estão mantidos atualmente. Secretária, só para a gente encerrar, a vacina continua disponível nos postos, 45 unidades, como a secretária falou aqui, tem os shoppings também disponibilizando as vacinas. Aracaju atingiu uma boa cobertura da Covid? Sim, Aracaju ela tem em torno de 92% da população vacinável em primeira dose e cerca de 84% em segunda dose. Eu diria que é uma boa vacinação, mas alertando que a pandemia não acabou, o vírus continua circulando, a gente tem observado isso semanalmente, tem observado que tem tido um discreto aumento no número de casos, ou seja, na circulação do vírus, agora está chegando o período de chuva, então continuar se vacinando, quem já está no período de tomar a quarta dose, continuar usando a máscara em alguns locais, a depender da pessoa, se for uma pessoa que tenha comorbidades, para que a gente continue mantendo essa estabilidade que nós temos hoje. Secretária, muito obrigada pelas informações e participação ao vivo aqui com a gente no Balanço Geral. Tamires, segue com você. Obrigada, Aline. Obrigada também à secretária Vanesca Barbosa.